Ah, agora começou para mim Boa noite, pessoal Boa noite a todos, sejam muito bem-vindos Espera ah, aí Uh, boa noite a todos, sejam bem-vindos. Boa noite, pessoal que está entrando aí agora. Uh, Rodrigo Silva foi o primeiro a chegar aí no chat. Muito obrigado pela presença. Boa noite, Valdenis ou Lopes. Boa noite, Sider. Cid Desenha Rodrigo também, que eu acho que é o mesmo Rodrigo Silva, mas é, enfim. Uh, boa noite, Érica Almeida. E aí, beleza? Boa noite, Juarez Oliveira. Boa noite, Ruda. Boa noite, Dinaldo. Tudo o pessoal do estúdio chegando aí. Uh, essa live de hoje. Ela é exatamente isso que tá falando no, no título aí, tá, pessoal? Vai ser uma live só de conversa mesmo, não tem um assunto, não tem novidades para contar. Tem uma coisa ou outra só que eu vou comentar aqui, mas não tem nada muito extraordinário. E vai ser algo bem curto mesmo, tá? Eu ia fazer uma live hoje, eu tenho aqui agendado. É... O Armoncast 48, que a gente vai falar aqui sobre catarse e sobre o compromisso dos autores em relação aos apoiadores, né? Aconteceu umas coisas aí recentemente e a gente queria trazer essa discussão aqui para o canal. E aí vai ter participação aí da Andressa Gohan e do Valdenis ou Lopes. Só que e seria hoje, mas é, eu decidi adiar para semana que vem, porque eu tive um dia cheio hoje, então não estou com cabeça para conversar sobre assuntos mais densos, tá? Então vai ficar para semana que vem. E também tem aqui na minha agenda a Jornada do Herói 3. Pra quem não sabe, é aquela live em que eu trago um artista aqui que já fez muitas obras pra gente comentar passo a passo aí a carreira dele. E o próximo convidado vai ser o Edson Massaquino, autor de Tropicária, de Motensago e vários outros one shots que vocês já devem ter visto por aí. Essa deve ficar aí pro dia 23, se nenhum imprevisto acontecer. O vídeo de toque do Francinildo, toque da e 55, deve sair na semana que vem, para quem está esperando aí. Ah, também tem um vídeo para sair. O próximo Armon Gameplay, gravado pelo Lucas Jesse, vai ser de Sonic Generations. Então deve sair. Se não sair na semana que vem, vai sair na próxima, com certeza. O que mais que tem aqui agendado para mim? Acho que é isso. Ah, e essa semana vai sair dois vídeos aí que muita gente me pergunta. Então já vou soltar aí. É, Sexta-feira vai sair um vídeo falando sobre fontes para quadrinhos. Então fiquem ligados. E no domingo vai sair um Armão com especificações para mandar o seu mangá para Action. Eu percebi que aquele vídeo que a gente costuma falar. Que é o vídeo padrão para a pessoa entender como funciona o processo aqui da Action. Não tem as especificações do quadrinho. Então, esse serve é para complementar aquele. Eu... Uh... Será que bugou aqui o negócio? Acho que não bugou, não. Mas não aparece mais o chat para mim aqui. Que estranho. Voltou. Tá. Acontece que eu fui clicar no site aqui do lado e eu cliquei para fechar o a página da live. Enfim, acho que voltou ao normal, né? Que bom, primeira vez que eu vejo isso acontecer aqui, já sei que funciona dessa forma. Uh, bom, se vocês tiverem alguma dúvida, essa live vai ser para trocar ideia mesmo. Não vai ser nada muito extraordinário, não. Se vocês quiserem tirar alguma dúvida, pergunta no chat. Aproveita aí que eu tô aqui disponível. Vou ficar aqui uma meia hora, mais ou menos, 40 minutos no máximo. É, recadinhos aí. Eu coloquei na, na descrição do vídeo aqui o nosso link da Amazon, tá? Como sempre, aí, para vocês, se forem comprar alguma coisa pela Amazon, comprem pelo nosso link, que ajuda o estúdio a crescer. A gente ganha uma comissãozinha a cada, a cada compra ali e ajuda bastante. Então, você já vai pagar o preço normal que você pagaria no que você for comprar. E. É, ainda ajuda o estúdio dando essa comissão aí por causa do nosso link. Nossa, a tela ficou azul? Que porra é essa? Nossa, essa câmera tá mais doida que eu. E é, eu também tenho na descrição do vídeo aí o link de duas pré-vendas bem interessantes que vocês quiserem conferir aí. O primeiro deles é o Boca do Diabo, da editora Comic Zone. Que saiu hoje a pré-venda. É um quadrinho francês. Bem interessante também. Está é, com 30% de desconto na pré-venda. E também tem a pré-venda do... Mangá... Acho que é coreano. Solo Leveling. Ao que parece, esse negócio é muito popular. E eu nunca tinha ouvido falar. Mas a grande maioria das pessoas parece que gosta. Então... Fica aí, se vocês quiserem comprar só do Leveling, manda brasa aí pelo nosso link. Beleza? É, outra coisa também é que a nossa loja ainda tá com descontos, com alguns quadrinhos abaixo do preço normal. Então aproveitem aí que, que tá tudo ok lá. Tá com os preços mais, mais de boa, então aproveita e já pega os quadrinhos que você queria lá. Tá? É... Logo logo, o Oshente deve voltar aí a, a ficar disponível, porque ele está na gráfica. A gente recebeu aí a notificação da gráfica hoje que ele está em fase de impressão e o 4 Elementos 2 também. Logo, eles devem chegar na loja aí. Então aproveita. Se quiser esperar chegar o Oshente também, deve chegar e deve estar disponível na metade do mês para o final de junho. Uh... E se vocês quiserem ler quadrinhos do Estúdio Armo, leiam pelo aplicativo Super Comics. Lendo por lá, é um aplicativo bem bacana, cheio de quadrinhos nacionais ou não, né? Tem vários quadrinhos estrangeiros também. E lendo por lá, que é gratuito o aplicativo, quando você lê e faz o download de cada um dos quadrinhos nossos lá, a gente ganha um troquinho pela visualização. É um aplicativo aí que recompensa os autores pelo, pelo bom desempenho no aplicativo, então se vocês forem lá, quiserem ler algum quadrinho nosso, é, aos poucos as séries da Action estão entrando lá, de acordo com o que eles estão pedindo para nós, tá? Então já tem Oxente, já tem Hooligan, uh, tem Onishots nossos, tem praticamente todos os mais clássicos assim, né? Tem é, primeira estrela, Plus Link Hunters, Dimension Boy, tem todos esses anichotes que você encontra no site tem no aplicativo e as séries da Action tá entrando agora, né? Também tem de repente Shoujo que não é da Action mas é uma série bem bacana nossa lá. É, vai entrar Fada Mortífera essa semana, o que mais Utopia do Valdenis também tá lá. É, tá, acho que já saiu o quinto capítulo, se não me engano. E vai sair o seis em breve. E logo a gente vai fazer aí o impressinho, né? Então já aproveita e já dá uma chance lá para você conhecer um pouco da obra. E de quebra ajuda o estúdio aí com as visualizações no aplicativo. Se você quiser conhecer o aplicativo, na descrição do vídeo tem o um link que vai direto para a Play Store. É só clicar lá se você tiver pelo celular. Deixa eu ver o chat aqui se teve algum comentário, se teve alguma pergunta. Hum... O Ruda diz que eles estão escrevendo enquanto assistem. O Ruda é o roteirista do Insane Crawl. A gente estava batendo cabeça com o storyboard né? Esse <laughs> ontem e hoje. Eu sou o editor do Insane Crawl, né? Então a gente troca uma ideia aí na construção dos roteiros. Boa noite, Dark Art. Seja bem-vindo. Eric Almeida diz que é live de respeito. Boa noite, Juan Santana. O Eric Almeida diz que quer ver a continuação da série do One Shot, que é um jogo bacanudo. Olha aí, ó. Já tem pedidos de continuação do segundo vídeo de shot. Boa noite, Jordan Roberto. Seja bem-vindo. Ligadinho na live. Olha aí. Muito... Seja muito bem-vindo à live. Acho que é a primeira que você participa, né? O Eric disse que a minha cara ficou roxa parecendo a cor do Thanos. que Art, vocês vocês sempre tem espaço para publicar nichote é, é sempre aberto para receber on shots eu tento dar aí um espaço de on em toda a edição da Action, às vezes não encaixa mas a gente está sempre aberto a receber novas obras se ela tiver de acordo com o que com o que a, a revista busca a gente coloca em algum mês agenda em algum mês e e publica sim O Eric diz que vai dar uma chance para solo leveling. Eu pessoalmente a, a sinopse não me chamou muita atenção. É, então eu não, não darei essa chance não. Mas se vocês quiserem aí tá na descrição. Boa noite Yuri Melo. Juan Santana diz que segue a gente há muito tempo, porém nunca comentou nas lives. Oh, muito obrigado, Juan. Espero que você venha gostando aí do conteúdo que você está vendo e obrigado por comentar. Criando, boa noite. Zó Observo. É o Ever Souza, autor de Sully Blade. Boa noite, Lucas Martins. Edinaldo, vamos dominar o mundo, cambada. O Edinaldo que logo aí tá, tá chegando, né? Chegou na Action esse mês, na edição 55, com a a série de webcomic chamada Nadine, que ficou entre os capítulos da Action ali, teve quatro páginas, né, da, da webcomic. A gente vai tentar colocar aí junto com as tirinhas na próxima edição, para não ficar perdida ali no meio dos capítulos. Mas na próxima edição, além de ter o Nadim junto com as tirinhas, vai ter a estreia do Sideral que é a série do Edinaldo. A primeira série de astronomia da Action. Tô bem empolgado, é um mangá que eu já tinha, eu já conhecia de outra plataforma e eu gostei bastante. Quis trazer para a Action a todo custo aí, o Edinaldo concordou. Então tamo junto aí. Boa noite Lucy Arts. seja bem-vinda. Boa noite Hernande Henrique. O Juarez diz que Solo Leveling é muito bom, um dos melhores mangás coreanos que ele já leu. O bom, eu não li muita coisa coreana não, para falar a verdade. Então, não posso dizer que foi o melhor que eu já li, mesmo porque eu não li, né? Mas é porque eu não costumo ler muita coisa coreana não. Nada conta, mas só não tive oportunidade mesmo. Uh, deixa eu ver comentários aqui. Lucas Martins, comenta rapidinho sobre Sideral. Sideral? É... Eu eu queria pegar um negócio lá no meu quarto para mostrar, mas acho que eu vou. Eu não vou mostrar agora não. Viu? Foi mal o Edinaldo. Eu não vou mostrar agora não. Vou mostrar no vídeo de apresentação da série, tá? Mas o Sideral ele é uma série é, de é, comédia né, e aventura. Deixa eu abrir aqui para explicar certinho para vocês e mostrar aqui na tela. Vamos mostrar rapidamente, tá? para não dar muito spoiler, não. Só para vocês terem uma noção do que vem por aí. Ah, deixa eu ver como é que eu faço aqui, share screen, janela do aplicativo, ok. Ah, que loucura. Enfim, esse é o sideral, tá? Do Edinaldo Alves. Ele conta a história aí desse rapaz, né? O nome dele é... Yuri Kakarin, que é uma uma espécie aí de inspiração no no um grande astronauta, né? E o amigo dele é o René Descurato, deve ser uma, uma inspiração aí no Descartes, né? Descartes, que é um grande filósofo, se não me engano. O Edinaldo que tá no chat aí vai, vai saber é, contar sobre isso, né? Mas aí tem esse Yuri Kakarin. E quando ele era criança, ele recebeu a visita de um amigo é, de outro planeta, né? um extraterrestre. Tem aqui a, o rapaz, né? E eles brincavam e viraram super amigos. E aí o amigo precisou ir embora. Deixou um presente aqui com, com o Yuri. E ele prometeu que viria. E se ele não se o rapaz, se o rapaz alienígena não voltasse para brincar com ele, o Yuri iria até o amigo, né? Em algum momento. Só que quando o Yuri conta essa história para as pessoas, ninguém acredita, porque obviamente ninguém acreditaria numa criança dizendo que recebeu a visita de um alienígena, né? Ah, então ninguém acredita nele, ele passa a ser a piada da turma aí e alguns acontecimentos vão vão levar aí a ele se envolver com essa essa raça alienígena novamente eu não vou contar porque vai ser spoiler aqui eu não vou nem mostrar o resto das páginas porque vocês vão ter que ler mas acontece uma, um, uma... tem um acontecimento na história que traz de novo aí essa raça alienígena para a presença do Yuri e muitos problemas, e isso pode talvez levar aí o Yuri até encontrar o um amigo dele de novo, talvez não, mas é, ele vai buscar e provar que ele tá falando a verdade realmente, e reencontrar o um amigo dele, e acaba que ele vai se envolver numa uma trama espacial das mais pesadas aí, né? Tudo isso envolto numa comédia, nesse traço bem bacana do Edinaldo. Tá? Mas farei um vídeo sobre a, o Sideral, né? Apresenta na série, que vai sair no mês que vem. E para quem não conhece, o Edinaldo é... Ele foi um dos vencedores do BMA, ele tá no reenchimento manga 3, com a obra Sina, se não me engano. E esse Sina tem um personagem que saiu num one shot que a gente publicou. É... Chamado Medo. Que saiu na edição 52 de Action Hiccan, de março. Então já tem aí um one shot dele. É... E aí vocês vão conhecer a série dele, né? Que já é. Ele já fazia antes e agora vocês que são público da Action vão vão conhecer essa nova série. Deixa eu voltar aqui para os comentários. Jordão Roberto, atualmente a Action Rick tem quantas séries sendo publicadas? Olha, de cabeça eu não sei. Deixa eu contar aqui. Ah, tem seis bimestrais. Tem três que são trimestrais. E tem quatro em ato. Então são 13 séries. Sideral vai ser a décima quarta. Acho que é isso. Não. São 14 séries. Tem a o que é mensal. Eu estava olhando aqui em outro lugar. Então, é uma mensal, seis bimestrais, três trimestrais e quatro em um hiato. 14 séries e a Sideral vai ser a 15 quinta. Acho que é isso. É, são 15 séries, então a partir do mês que vem são 15 séries. Boa noite, imperador do mundo, seja bem-vindo. O Ruda disse que também não, o único do coreano que ele leu foi um et que nunca mais encontrou. Shiroyasha perguntou quantos capítulos você leu? É, em relação a quê? Você está perguntando em relação a solo leveling, em relação a sideral? Deixa aí a sua complemento da sua pergunta, porque eu falei de várias coisas e acabou que o assunto foi mudando e eu não sei do qual você está falando. Sid Sider, você pretende fazer mais histórias sobre o Armon? Olha, eu tô numa verda... num verdadeiro dilema, tá? É... O meu personagem ele não é tão comercial, né? Exatamente pela cabeça dele parecer com a de um personagem que já existe. Então eu não sei. Eu queria mesmo fazer algumas histórias novas dele, mas eu desanimei um pouco. Eu não tô fazendo nem as tirinhas mais, né? Recentemente. Faz uns, umas três semanas que não tem tirinha. Então eu ainda não sei. Vontade eu tenho, mas eu não quero ficar fazendo história sobre um personagem que eu não vou conseguir comercializar bem e, e difundir bem por causa de um, de um problema de, de, de cabeça, digamos assim. O imperador do mundo diz que esse fone gamer tá uma belezura. Ele não é meu, não. Ele é do Lucas. Juan Santana. Fábio, baixei o Super Comics. Entretanto, não consigo achar os quadrinhos da Action Riquen. O da Action Riken não tem todos ainda. O da Action só, você só vai encontrar Hooligan, Valon, a... Oxente. E fada. Fada ainda não entrou, eu acho. Fada entra essa semana. Mas acho que só. Aos poucos eles vão pedindo as séries pra gente. E aí vai entrar. Mas não tem tudo ainda. Imperador do Mundo, vai ser uma nova série? Sim. Sideral vai ser uma nova série. Estreia mês que vem na edição 56. O Valden disse que acha que o Super Comics está com um probleminha de acesso. Eu não, não sei, eu não acessei hoje. Deixa eu ver aqui se abre no meu. No meu abriu normal. Como vocês podem ver aqui, o aplicativo tem o banner do do Hooligan, na que você liga, na que você abre. Quadrinho do dia, recomendados para você os mais lidos da semana nossa, eu não estou enxergando nada tá, vamos aqui no tem aqui embaixo buscar, não sei se vocês estão vendo aí vamos colocar aqui sei lá, Oxente aí você encontra os capítulos do Oxente, tá aí Aí é só você clicar no capítulo. Nossa, tá horrível isso, né? Mas eu pretendo fazer um vídeo bacana mostrando aqui. Eu só preciso baixar um aplicativo de gravar é, a tela do celular. Mas aí você clicou aqui e vai aqui em baixar. Aí você clicou baixar, ele abriu aqui, pronto. O estúdio já recebeu um trocadinho pela sua visualização. Aí você pode ir passando aí as páginas. Tá? Ele tem esse sistema de super zoom ó, que ele vai dando zoom nos balões um por vez, nos quadros, um por vez, e clareando aí as, as falas. Tá? Então é um sistema diferente que você pode desativar também se você não gostar. É só clicar aqui embaixo e tirar aqui ó, super zoom. Agora não tem mais. Beleza? Aí você vai lendo aí. Você pode aplicar o zoom na página. Enfim. Bem bacana o aplicativo. É, o Valdenis falou que estava com um problema de acesso. O meu acessou normal aqui. HB. Boa noite. Quais são as novidades para a próxima edição da Action? Pode dar um spoiler para nós? Ah, deixa eu ver. Edição 56. Vai ter a estreia do Sideral. Do Edinaldo Alves, que eu comentei aqui e mostrei um pouco, é, confirmados. Vai ter pest volume. In é, pest capítulo 2, Syncro capítulo 5, Sorcery Guard 3. É, estão programados para essa edição, mas eu não recebi ainda o Osente 11, o Final Spark 16. E vai ter um onixote manual dos carteiros Siga em Frente, que é uma continuação do onixote do Hugo Biancarelli. Vai chegar aí nessa edição 56. Em relação a tirinhas, vai ter a T-Rex, né, como sempre, e o Rafael Brindo também, como sempre, com os gatafunhos. Vai ter o Nadim, do Edinaldo Alves. E vai ter a estreia de Paulo Rangers, do Valdeniz ou Lopes. É uma série de tirinhas que ele publica no Instagram já faz um tempo Instagram e Facebook. E agora ele fez ali uma rediagramação para deixar em formato de página. E a gente vai colocar na Action todo mês. Acho que duas, duas tiras por mês vai ficar lá na parte de tirinhas também. Essa é basicamente a edição 56 de julho sai é dia 1 de julho. Muito spoiler, né? Eu falei praticamente tudo. Pode ser ainda que eu não tenha o capítulo 11 do Oshente e o capítulo 16 do Final Spark, porque depende dos autores conseguirem concluir. O resto está confirmado. Se eles confirmando, vai ter tudo isso que eu falei. Se eles não confirmarem, essas duas, pode ser que ainda tenha essa alteração. Boa noite, Leonardo Porto, seja bem-vindo. Lucas Martins, como você faz para administrar todas essas séries? Olha, eu não sei, sinceramente. <laughs> Só sendo maluco mesmo. Eu gostaria de saber também como que eu faço. Basicamente, eu vou conversando com os autores todo dia, o tempo todo. Eles me mostram o storyboard e eu dou minha opinião. Alguns não mostram o storyboard, eles fazem o que eles querem. Aí eu dou a opinião depois do capítulo pronto e eu falo alguma coisa que pre precisa melhorar no próximo e tal. Mas basicamente é questão de conversa o tempo inteiro, conversa com os autores todo dia, o dia todo praticamente. Ah, o Oshiro Yasha Falou do Solo Leveling... Quantos capítulos eu li... Eu não li nenhum... Eu não conheço a obra... É, eu comentei aqui que eu deixei o link... Na descrição... Porque ele é bastante popular... E eu vi várias pessoas que gostam... Mas eu nunca tive a oportunidade de ler... E... Não é nada contra... Quadrinhos coreanos... Eu só não, não tive a oportunidade de ler ainda... E com... Solo Leveling provavelmente não vai ser agora que eu vou ler porque ele não está tão barato então se tiver alguma promoção assim alguma promoção ali que eu acho interessante quem sabe é que a sinopse não me chamou muita atenção então eu até não resolvi não ir atrás de dar uma chance agora porque não, não me interessou muito não aí ah, eu sempre esqueço de, de colocar o comentário na tela foi mal pessoal o drag art, quais os requisitos para publicar os shots Tem ou vai ter algum vídeo falando sobre? Já tem. Na playlist armon que você encontra lá, como publicar na Action Recaine. E domingo vai sair um com as especificações, né? o tamanho da página, o formato, essas coisas que não tem nesse vídeo que eu falei, vai sair no domingo. Jordan Roberto, 15 séries atualmente. Você pretende aos poucos acrescentando mais séries à revista? A minha intenção é que não passe muito disso. Porque senão fica complicado de, de arrumar espaço, né? Só tem 15 séries hoje porque elas são bimestrais. Né? Senão, não daria para fazer mensal. Porque a, a, a action não pode passar muito de 160 páginas ali. Uma edição ou outra passa. Mas ela não pode passar muito disso, porque quando a gente for fazer impresso, vai ficar muito caro esse, esse exemplar. E outra, é, tem plataformas é, que a gente posta os quadrinhos, né, a Action, que não permite uma edição com tantas páginas. Então, se você passa ali de uma quantidade, a gente já não consegue colocar disponível na plataforma. Então, eu tento manter aí um espaço de. É, entre 5, 6 e 7 séries por mês. Então tem um cronograma que eu ajusto todo mês é, do que, que vai entrar cada mês, o que, que vai ter de número de páginas. Se tem um shot que é muito longo, que tem muita página, e eu vejo que aquela edição já tem muita página, eu agendo ele para um outro mês que não tem tanta página nas séries. Então eu vou calculando isso daí mês a mês para que não passe muito do limite aí de 160 páginas, 170 páginas na Action, não pode passar muito disso. Então basicamente vai ser essa quantidade, tá? Agora quando chegar esse limite aí que eu não conseguir mais organizar os capítulos, as séries de forma bimestral e mensal, que eu não consiga mais organizar isso, a ponto de ficar só seis ou sete por mês, aí a gente não começa mais séries até acabar alguma das, das que estão lá, tá? E o que eu posso dizer é que tá próximo de chegar alguns finais aí, tá? O síncro mesmo, ele acaba no capítulo 7, na edição 58, o Synchro vai acabar. O Fada Mortífera, ele vai entrar no hiato, no capítulo 9, no próximo capítulo, ele finaliza a primeira fase da série e ele entra em hiato. E aí volta só provavelmente ano que vem. Uh... O Sideral. Provavelmente vai ser mensal. Então já vai ser um espaço a mais que vai, vai conseguir ali. Vai ocupar ali na revista. E. Se tudo der certo em agosto, na edição 57, Tio de volta do Yato. Então o espaço que o Fada Mortífera vai deixar, o Tio Sided já vai pegar. E depois o Synchro finaliza e aí vai ter um espaço para a série nova. Provavelmente. Mas a gente já tem ali. Algumas coisas preparadas, tá? Que já estão aí aprovados para fazer série já faz alguns meses. Mas enfim, eu já tô falando muita muita coisa. Não, não tem a ver com o que você tá perguntando e não vou falar muito spoiler além disso, não. Qual é exatamente o problema com o personagem Armand? É, o pessoal fala muito que eu copiei a cabeça do personagem Rei Arnold. E isso torna o personagem não muito comercial. Porque a partir do momento que ele começar a fazer sucesso, as pessoas vão comparar com o Rei Arnold e eu vou ser acusado de plágio. É isso que, que me falaram. Então o personagem não pode fazer muito sucesso. Eu deveria ter pensado nisso antes de começar a fazer as histórias com ele, né? Mas na verdade eu não pensei porque eu gosto desse visual do personagem e eu não vou mudar. Eu prefiro não fazer histórias mais dele do que mudar o visual do personagem. Alexandre Ferreira, boa noite, Fábio. Caso a Action exploda algum dia, <laughs> em que sentido essa explosão, né? Como uma possível influenciadora para quadrinhos, o que gostaria de fazer no momento que no momento não consegue? Ah, bom. Eu acho que o, a minha resposta vai parecer a resposta de otaquinho sonhador, mas é, eu quero conseguir fazer. Ah, bom, como é possível influenciadora para quadrinhos? Ah, eu, se eu falasse muito mais aqui, eu estaria dando muito muita brecha do que eu quero fazer, mas basicamente eu quero ter impressos das séries, né? Como a gente já tá fazendo, mas eu quero ter mais, eu quero produzir de uma forma mais rápida e eu quero animações das séries mais famosas. Estou trabalhando para isso, para chegar nisso um dia, nem que seja episódios curtinhos, sabe, dos capítulos e tal. E eu gostaria de chamar outros autores para fazer histórias com os nossos personagens, no estilo que a Marvel e a DC fazem por aí. A minha ideia é que o Estúdio Armão seja uma espécie de mistura entre Shonen Jump e Marvel, onde a gente publique as séries mensalmente aí, é, e cunhe personagens famosos que as pessoas queiram fazer histórias sobre eles. Tá, basicamente isso que eu queria e claro publicar obras aí é, de quadrinistas nacionais que, que não consigam aí fazer sozinhos né mas que tem um baita de um potencial então o meu intuito é ajudar eles a fazer isso acontecer não sei se eu respondi sua pergunta mas o Léo Porto diz que também tem Valon pra, pra galera no Super Comics. O Valon tá até o capítulo 4 do no Super Comics já. Logo deve entrar o 5, que saiu esse mês. Criando. Daqui a pouco eu vou estar na Action de novo, se tudo der certo. Pois é, vamos lá, vamos lá. Juan Santana. E a Action, Fábio? Poderia colocar por lá. Estou lendo desde os primeiros volumes. A Action é o seguinte: eu. Eu não poderia colocar no Super Comics por alguns motivos. Por isso que eu estou colocando as séries individuais lá. A Action ele é um campo de experimentação. Ela não é o produto original do estúdio, né? Tipo, não é o produto. É... Apesar de ela ser a coisa mais popular que o estúdio faz, eu não quero que ela seja o ponto de comercialização do estúdio. Eu quero que as séries sejam. Elas estão saindo ali na Action como uma apresentação, para depois a gente ver as populares e trabalhar as populares. Tá? Então, uma que a, a edição, as edições da Action, elas têm muitas páginas. E o aplicativo Super Comics, quando você for baixar o um negócio, vai ser muito carregado. Tá? Então, Muitas vezes o, o cara não quer ler a revista toda, ele quer ler as séries. É, vamos supor que você quer ler algum, alguma série da, da Action. Tem a opção de você ler a série individual, ou tem a opção de você baixar um quadrinho de um, uma edição de 180 páginas e sair caçando lá no meio. É um pouco incômodo isso, porque o Super Comics, ele não tem o um sistema de você ir para tal página. Você vai passando as páginas e pronto. Né? Agora, com uma edição de 180 páginas, é complicado você trabalhar dessa forma. Então, acho que para o Super Comics não encaixa bem a edição da Action Requiem. A Action Hicain, ela, ela tem que ser aí o um, um campo de experimentação onde as séries populares vão para o Super Comics e saem impresso. Tá? Então não, não tem pretensões de colocar Action Rican no Super Comics, não. Principalmente porque tem muito on-shot lá, e a, o Super Comics ele envolve contrato, tá? A gente tem um contrato lá, e cada série nova que entra tem a adição no contrato, tem a permissão do autor no contrato, é tudo bem, bem pontuado ali, né? Em questão de direitos autorais e tudo. E a Action Requiem tem é uma porrada de on-shot que a gente nem conversa mais com o autor. Vai que a gente coloca lá e o autor não gosta, né? Porque a gente não tem contato mais com o cara. E aí a gente tá ganhando pelas visualizações do on-shot do cara que a gente nem conversa mais. E isso pode gerar um problema sério. Então, melhor não trabalhar com isso. Não fazer esse tipo de coisa. Então eles estão tudo lá, vai entrando as séries individuais para vocês lerem por lá, tá? Yuri Mello, que tipo de história é buscada pela Action? Talvez um tipo de gênero? Qualquer um, viu Yuri? A Action, apesar de se chamar ação, a gente não busca histórias de ação exclusivamente. Ah, o significado de Action? No nome da Action, não é que a gente busca histórias de ação, é para dizer que as histórias do estúdio estão em ação, né? que o nosso movimento de quadrinhos está em ação. E o Requiem, ele é punho de fogo, né? então as nossas, nossas mãos flamejantes estão deixando os quadrinhos em ação, aí, movimentando os quadrinhos, deixando eles em ação. Tá? Porque a, o intuito da Action é realmente movimentar os quadrinhos. Os autores, quando eles publicam. É, a esmo, né, sem a vistoria, eles podem demorar muito para publicar um capítulo. Então, na Action eles têm a experiência de publicar com prazo, a experiência de ter o um editor, de ter o um acompanhamento. E estão sempre se movimentando para produzir a Action e os capítulos novos. Tá? Agora, em questão de gênero, tirando o hentai, a gente aceita qualquer coisa. Se uh... Decider queria ter uma história para desenhar, não seja por isso. Chamando inbox, <laughs> roteiro não falta, Lucas Martins. Joga Dragon Ball Final Bout no PlayStation 1. Vou anotar sua sugestão. Sempre que vocês dão sugestão, a gente anota aqui, tá? E assim que ela for viável, a gente coloca em prática. Dragon Ball Final Bout. Valeu pela sugestão. Jordan Roberto, lia a action desse mês e não vejo a hora de ler a próxima. Tá quase lá. Metade do mês a gente já começa a produzir. O Lopes, gol, gol, Paulo Rangers. <laughs> Eu só acho que a gente tinha que fazer uma musiquinha vinheta aí, viu, Valdenis Jordan Roberto, por enquanto estou lendo os volumes anteriores da Action. Que bom que você está gostando de maratonar aí. Boa noite, Alexis Portugal, autor de Sorcery Gardener. Uma das séries da Action Game Imperador do Mundo. Oi, chefe. Eu recomendo para você ler Inocente do Shinichi Sakamoto. Eu já li. Eu acabei. Acho que foi mês passado, o último volume. Eu gosto mais de outra obra do autor, chamada Cocô no Rito. Se vocês não conhecem, vão atrás. Inocente eu não gostei muito do final. Imperador do Mundo. Mano, capítulo novo de Fada Mortífera não era uma minissérie de quatro capítulos? Hum, não. <laughs> Nunca foi uma minissérie de quatro capítulos. Era uma minissérie, sim. Era uma minissérie de. Seria dez capítulos, mas aí a gente decidiu, eu e o Rafael, né, o autor, a gente alongou aí para é, diminuiu a primeira fase em nove capítulos e vai concluir em 18. Então, Fada Mortífera, quando ele voltar para a segunda fase, vai ter mais nove capítulos e aí conclui a história e fecha o encadernado, uh, Jordan Roberto. O Estúdio Arman pretende trabalhar com outros segmentos de revistas para quadrinhos? Como assim? Você pergunta? Ou, ou, tipo, revistas de outra forma, de outro gênero, com outro nome? O que, que você quis dizer com a pergunta? Uh, Shiroyasha, e o concurso de mangá pretende ter mais? Sim, pretendemos. Uh, bom, eu não sei como que vão ser as coisas ainda, tá? mas aqui no meu cronograma. O anúncio do sexto concurso de mangá da Action Rikken vai acontecer na edição 57, no dia 1 de agosto. Aí vai, vai ter um prazo de dois meses e meio para produzir os quadrinhos. Mas aí as regras vão estar tá lá, tudo especificado bonitinho. Tá? Mas o sexto concurso de mangá provavelmente acontece esse ano sim. Imperador do mundo. Aliás, chefe, eu queria perguntar se nesse novo formato de publicação da Action, ah, Um autor pode mandar mais de um one-shot. Que novo formato? Não entendi o que você quiser dizer com o novo formato. Não, não, não mudou o formato. Você pode mandar mais de um one-shot, sim, sempre, né? Mas não vai sair o dois por edição, não. Se você for, por exemplo, você manda um, você manda dois, aí os dois são aprovados. Um vai entrar num mês, aí vai ter alguns meses de espaço, e o outro vai entrar no outro mês. É dessa forma. Lucas Martins, mãos flamejantes, isso é muito estranho. É... Pode parecer estranho no começo, mas o conceito faz sentido é que a gente não trabalha esse nome aí especificamente, né? Quando quando a gente começou a Action Hank, a gente ainda babava ovo para nomes japoneses e ficou esse nome, né? E agora não conseguimos pensar em nada muito melhor, então ficou isso daí. E a gente tenta trabalhar essa imagem, tanto que na na capa em cima da logo tem o um punho flamejante lá, mas a gente pensa em, sei lá, quando chegar na edição sei lá, quando chegar a cinco anos de, de action, seis anos, talvez mudar um pouco essa... ligeiramente essa identidade visual aí da mão, né? O nome eu não digo mudar, mas... vamos ver. Desenha Rodrigo. As mãos pegando fogo de tanto desenhar. A ideia é essa, viu? Viu, Lucas Martins? Essa é a ideia. Você... As mãos pegam fogo de tanto desenhar. O Juan Santana disse que realmente faz sentido. Eu acho que o que eu falei sobre a Action Riquen e tal. Imperador do Mundo. Rapaz, eu tava pensando qual o nível aceitável de palavrões em um mangá para publicar um unixote na Action. As pessoas sempre me perguntam isso, sobre o nível aceitável de palavrões, o nível aceitável de de violência. Isso é muito relativo, tá? Isso é muito relativo porque depende do, da experiência de leitura que eu votei e da cena em que está sendo apresentado. Eu posso falar para você que um palavrão determinado, ele tem uma conotação em uma cena e pode ter uma conotação diferente em outra. Então isso é muito relativo, eu não vou conseguir falar para você qual é o nível do, do Da violência, qual é o nível do, do palavrão? Depende muito da cena que você me apresentar, do ângulo da cena, do contexto da cena, do palavrão em si, do modo como ele está sendo usado. Ruda, joguem Digimon Rumble Arena. Mais uma sugestão que eu vou colocar aqui. É do PlayStation 1. Digimon. Boa Arena. Obrigado pela sugestão. O imperador do mundo. novo formato de periodicidade de publicação: bimestral, trimestral. Uh... Bom, sempre foi assim. Nunca mudou. Tipo, não é um novo formato, né? Eu só realoquei as séries em periodicidades diferentes. Não é um novo formato. Ruda, a gente tem permissão de colocar uma referência ao Armão no Crawl? Claro. Fique, <laughs> fique à vontade. Yuri Melo, o estúdio poderia fazer vídeos de todos. De todas as séries, você diz? Porque aí... Eu tento, né? Mas é que eu sou um só fazendo vídeo no canal. O Francinildo faz alguns vídeos de vez em quando, mas a maioria é toque. Então, como eu sou sozinho fazendo vídeos do canal, é... eu não consigo fazer tudo isso de vídeo. Mas eu vou fazendo aos poucos, né? Eu tenho que intercalar um pouco com review, com fac, com print shots, com live. Num... Eu vou intercalando aí. E a minha. Resolução, por enquanto, é quando estiver uma série nova, eu fazer um vídeo de apresentação dela. E aí, fazer das antigas, né? Aos poucos aí. Tanto é que, recentemente, é, teve vídeo sobre... deixa eu pegar aqui... Teve o um vídeo sobre o Armão, né? Que não tinha falado ainda. Teve vídeo sobre Tropicária. Ah, Aí teve o vídeo de estreia do Injury Pest, teve o vídeo de Insane Cloud, estreia. Uh... Teve o vídeo de Sorcery Garden e Syncro, que são estreias também. Teve o vídeo de review do Hooligan, né, onde eu fiz o review de, dos cinco primeiros volumes. E aliás, aproveitando essa deixa. É, chegou o volume 6 da campanha do Catarse. Tá? Seguindo o mesmo molde da coleção. Eu já li. Vou gravar o review e logo vai entrar no canal também. Volume 6 de Hooligan, publicado pela Action Hurricane. Mas assim, é, eu comento esporadicamente sobre as nossas séries, né, de vez em quando. Teve o vídeo do, do Talento FC no final do ano passado. Se vocês querem que eu fale sobre alguma série em específico, que eu faça a apresentação e mostre o conteúdo e fale sobre curiosidades da série, deixa no chat aí ou nos comentários que você está vendo gravado, para eu saber qual vocês mais querem, e que aí eu passo na frente e gravo um vídeo sobre ela. Mas a ideia é realmente escrever, é, fazer vídeo sobre todas, né? Só. tenho que intercalar com outros quadros do canal e eu precisava saber a. a qual vocês mais querem ver, né? Aqui no canal. Boa noite, Francinildo. Seja bem-vindo. Jordan Roberto. Ah, ele falou sobre outros formatos de revista para quadrinhos, tipo uma revista com determinado gênero ou uma só para crianças. Olha, a gente já teve essa ideia, mas para colocar em prática é um pouco mais complicado do que parece. Porque manter uma revista mensal já é bem complicado, principalmente porque eu sou o único diagramador e organizador da revista, e já tenho um trabalho lascado para <laughs> organizar todas essas 15 séries aí, né, organizar conteúdo, divulgar, fazer todo o resto dos trâmites do estúdio, fazer impresso e todo o resto. Então é um pouco complicado de lidar com tudo isso. Eu não conseguiria lidar com uma nova revista. Mas a gente já teve uma ideia de fazer tipo a Action Switch, que seria uma revista de shoujo. Ah, já pensei também em fazer uma Action Color, que seria uma Action onde teria séries só coloridas, já que a Action principal não permite séries totalmente coloridas. Mas eu não conseguiria lidar com essa revista. É, por enquanto, a principal me dá trabalho o suficiente. Então, se a nossa equipe aumentar, né, eu estou em busca de um ou dois editores a mais para me ajudar na, na, na produção dos conteúdos. Se eu conseguir encontrar essas pessoas, quem sabe não dá para direcionar aí uma revista para cada e lançar mais coisas, né? Quem sabe? Vamos ver aí. Ideias a gente tem, só não conseguiu colocar em prática ainda por falta de mão de obra. Boa noite, Rebecca Artwork. Alexandre Ferreira. Tem um Onishot em produção. 19 páginas. Acho que é um bom tamanho para Onishot. E se podia dar uma dica de ouro para melhorar a qualidade do mangá? Ah, bom. 19 páginas é um, é um número bom. A gente aceita entre 15 e 35. Então está ótimo. Se concluir em 19. Agora, dica de ouro para melhorar a qualidade. Ah. ah, são várias, né? Não tem como dar um, uma dica de ouro, né? É, tenta criar uma história com uma temática que ninguém nunca fez tornar os diálogos é, verdadeiros, né? É, muitas vezes os diálogos são meio superficiais né? não são como a gente fala são diálogos meio plásticos tenta deixar os diálogos mais é, pessoais né mais verdadeiros hum... cuidado com a narrativa também tem que ser dinâmica né não pode ser travadona hum... Não comece o mangá com porradaria. Se vai ser um mangá de porrada, dê um, um background para a história antes de enfiar os caras lutando, porque esse é um problema que eu mais encontro com os mangás que eu recebo. O mangá começa na página 3, 4, os caras já estão lutando e você nem conhece o personagem direito. Acho que é isso, não? Né? Tem muitas outras dicas, né? É, se você quiser se aprofundar em algumas dicas que a gente deu aqui. Tem algumas lives que a gente fazia o Armoncast, tem um Armoncast sobre roteiro que é bem, bem bacana também. É só você entrar na playlist de Armoncast lá, quando a gente fazia o Armoncast, toda semana tinha várias dicas sobre produção de quadrinhos, né? Então acho que se você está buscando algumas dicas aí, é, essa playlist vai te ajudar bastante. Tem uma live aqui como montar a sua imagem. Uh, criando um mangá ao vivo de shows de escolar, desvendando roteiros, como produzir mais, usar ou não usar clichês, tem várias coisas bem bacanas ali. Criando personagens, enfim, a playlist do ArmonCast está recheada de conteúdo bacana, acho que vai te ajudar se você estiver procurando algumas dicas de ouro. Valdênia diz que, tá, que Rumble Arena é muito bom mesmo. Ah, Imperador do Mundo perguntou se Ruda é o roteirista do Insane Crawl. É ele mesmo. Yuri Melo. O estúdio poderia fazer um vídeo anual mostrando o speed drawing de todos os artistas do ano tipo a cada arte publicada na revista. A gente. Pegou essa ideia para fazer. Se eu falar para você que eu estou com vários vídeos de speed draw aqui para editar, é... a gente pegou essa ideia para fazer, mas deu tanto trabalho de edição. E como sou só eu que edito o vídeo no canal, eu não consegui colocar essa ideia para frente. Mas, quem sabe, quando aparecer mais pessoas para me ajudar nas edições das coisas, aí a gente consegue fazer uns vídeos diferentes. Tem tantos vídeos que eu queria fazer, mas eu não dou conta de editar sozinho. É, é complicado a gente trabalhar sozinho em algo. Ah, Lucas Martins, ele disse que entendeu o conceito, mas vai levar um tempo para se acostumar do do he came, né? Do, do do punhos em chamas, enfim. É, eu também demorei um pouco e hoje faz sentido para mim. Não foi eu que escolhi o nome, tá? Só um detalhe. o detalhe. A Action Henriquen já chegou para mim com esse nome. O... Ele também perguntou se eu tenho interesse ou plano de trabalhar com quadrinhos que não são mangás. Sim, tenho. É... Eu adoraria fazer quadrinhos no estilo mais cartoon, mais europeu também. Tenho roteiros para trabalhar dessa forma. É, mas ainda não encontrei desenhistas nesses estilos que estejam dispostos a desenhar um quadrinho aí em conjunto. Mas eu tenho interesse, sim, e tem roteiros é, para esse tipo de quadrinho, assim, num, num quadro mais aquarelável, num negócio mais europeu, mais cartoon também, tem história. Tenho planos e interesse, sim. Só não sei quando e não sei como, mas eu gostaria muito. O Imperador do Mundo disse que gostaria que tivesse vídeos no estilo Mambém do Naoki da Eu não sei o que significa esse estilo. Eu vejo as pessoas comentando muito sobre os vídeos do Naoki da Sala, mas eu nunca assisti, para falar a verdade. Boa noite, Lucas Vieira. Chegou tarde de novo. Quase acabando já, viu? O Jordan Roberto realmente deve dar um trabalhão mesmo, mas parabéns pelo trabalho que o estúdio faz com a revista Action. Parabéns, muito obrigado Jordan. Que bom que você que você gostou do trabalho. A gente vai tentando evoluir aí, mesmo que aos poucos, né? Cada hora trazendo aí uma novidade, sempre que possível. O Imperador do Mundo diz que Sunny Crow é o favorito dele, na Action King. Quem ele perguntou, o Jordan Roberto perguntou, tem processo seletivo para as tirinhas? Na verdade, na verdade, não tem. Mas assim, tirinhas a gente não aceita de autores novos. Tá? O que aconteceu ali com a t com o Gatafunho, o que já aconteceu ali com o Escovando os Dentes com o João, que era uma série que tinha antes, uh, o Nadinho, o, o... O Paulo Rangers, eles são tirinhas de autores ligados ao Estúdio Armon, tá? A gente não. É, quer dizer, não é aberto aos autores de tirinhas enviarem para a gente publicar. Pelo menos com tirinhas, não, ainda não. Tudo que tem lá são produzidos por autores que já estão na equipe, ou que têm ligação direta com a equipe, tá? Então não tem esse processo seletivo porque a gente não aceita tirinhas ainda. Ah, as tirinhas do site também também são de autores do estúdio, tá? Vai, tem aí na terça-feira o Bud que é do Dermerson Nunes, vai ter na quinta-feira o Paulo Rangers, do Valdenis, na sexta tem o Dr Monstro do Paulo Alberto. E era para ter segundo o Armon, que era minha, e quarta o Armão, que é do Hugo, que não estão saindo por enquanto. Mas é sempre da própria equipe, não é de ninguém de fora. Lucas Vieira, como faz para se candidatar a editor? Manda portfólio, algo do gênero? É, antes de você decidir se candidatar a editor, você tem que saber que a gente, por mais que tenha a empresa aberta, a gente não contrata pessoas, tá? O estúdio é um grande coletivo de artistas voluntários. Praticamente ninguém recebe nada por esse serviço, fora o, os autores pelas vendas de impresso e, e pelo Super Comics. É, não tem como a gente pagar funcionário, então seria um, uma ajuda pela paixão aos quadrinhos mesmo, tá? Se mesmo assim você se interessou e quer ajudar o estúdio a diagramar, a fazer edição, a gerenciar uma obra ou outra, entre em contato pelo e-mail estúdioarmon.com. Mas desde já eu deixo bem claro que, é, por enquanto, seria um trabalho voluntário, pelo bem dos quadrinhos, né? Para elevar os quadrinhos a um patamar novo e não por pelo emprego em si, tá? Mateus Marafigo pode enviar um one shot a qualquer momento? Sim, pode mandar assim que você tiver aí algum e assim que a gente tiver um tempo eu dou uma lida e se aprovar ou não eu agendo um mês aí ou entre em contato com você. Jordan Roberto diz que desde semana passada está maratonando os vídeos do Armoncast. Gosta bastante. Que bom que você está gostando. Tem, tinha muita variedade né, naquela época. É que ultimamente a gente está com tanto problema para produzir as coisas, tem tanto serviço que falta criatividade para as lives. O Criando diz que dá para fazer um mangá que começa já com porradaria, sim. É só saber fazer direito. Ah, isso é questão de opinião. eu não curto muito. Eu gosto de ter um background da história antes de entrar na porradaria. Eu conheço vários mangás que fazem direito e mesmo assim não me agradam muito. Boa noite, Valdo. Seja bem-vindo. Sempre comparecendo aí. Uh, boa noite, Gabi Willy Oficial. Beleza? Em que eventos vocês participaram? Olha, o último evento que a gente participou foi o Ressaca Friends do ano passado, em dezembro, onde a gente lançou o Harmonia HQ, nossa coletânea mais recente aí. É, esse ano a gente não participou de nenhum, obviamente, por motivos de pandemia, mas. É, assim que tiver eventos novos, a gente pretende participar do Anime Friends, do Ressaca Friends e muito provavelmente da CCXP também. Ano que vem, talvez. Mas a gente já participou nos anos anteriores aí do Campinas Anime Fest, do Festival Guia dos Quadrinhos. Nossa, essa câmera tá meio louca. Os eventos aqui da minha região, o Geeketech, o Haru Anime, que faz tempo que não tem. Enfim. Emanuel Vitor, quais os, pro... os principais problemas em adaptar um conto para roteiro de quadrinho? Estou tentando adaptar, mas é bem difícil acertar o ritmo. Mas acabo tendo que mudar alguns aspectos da história. Eu... Eu acho que eu não sou a melhor pessoa para te responder essa pergunta, porque eu nunca fiz esse tipo de adaptação. Eu Todos os roteiros que eu já escrevi, eu escrevi direto em formato de roteiro. Eu nunca adaptei nada de algo já pronto. Mas. Realmente, eu imagino que deve ter um problema de ritmo, sim, porque cada mídia tem um ritmo diferente, né? É, deve ser bem complicado mesmo de pegar o ritmo para um, uma mídia diferente. Eu gostaria de poder te responder isso com propriedade, mas eu não não sei dizer com propriedade sobre esse assunto. Se você tiver alguma dica, né? Fazendo aí, se você tiver alguma dica para para isso. Yeah. fala para gente também quando você descobrir porque eu pretendo fazer isso algum dia o imperador do mundo pediu para eu assistir os vídeos do mambem o que que é mambem eu não sei eu queria ter tempo para assistir vídeos também A Gabi Willy perguntou Quais eventos participamos antes do coronavírus? É basicamente esses. No ano passado a gente participou do Anime Friends, do Ressaca Friends. Teve o Festival Guia dos Quadrinhos. Ah, eu acho que no começo do ano a gente participou de um Campinas Anime Fest, em Campinas. Ah, eu acho que só os eventos que a gente participou é mais focado em São Paulo mesmo. São Paulo e Campinas, né? Agora. Os próximos eu já não sei quando vai ser. Só, por, só para corajosos, como eu envio o meu unchart para vocês? Tem um vídeo aqui no canal, na playlist Armam Fac, perguntando como eu publico na Action Hekem. Dá uma assistida nesse vídeo, que lá você vai tirar suas dúvidas. Irvine e Kenny, já estão produzindo um mangá sobre a pandemia? Aqui no estúdio não. <laughs> Ainda não. Mas na coletânea Harmonia HQ tem um shot do Jason Santos, o Sociedade Zumbi, que fala sobre uma pandemia que transformou a humanidade em zumbis. Ângelo 15, quantas páginas, no mínimo, as shots devem ter? No mínimo 15 páginas, no máximo 35. Gabi William Oficial. Você gosta de quadrinhos, mangás e etc., do gênero comédia? É um dos que eu mais gosto, na verdade. É... Gosto bastante de Doutor Slump. É... A primeira fase do Dragon Ball também, que é mais voltada para comédia. Eu gosto muito. Uh... Os mangás do Zelda também, que são bem divertidos, tem bastante piada. Legend of Zelda. Uh, eu gosto de Guintama também, mas eu não tenho muita paciência para ler porque é muito grande. Mas, basicamente, esses são os principais, mas eu gosto de comédia sim. O Ruda diz que você acaba tendo que adaptar muito do conto. É sim. Tem coisa que vai ficar de fora consequentemente, né? Não tem como adaptar tudo, mas a grande maioria acaba deixando aí o um negócio bem difícil de adaptar. O Valdênis diz que o Estúdio Seasons adaptou Helena para mangá, que é do Machado de Assis. Ficou bem novelesco, mas muito interessante. Eu tenho essa edição aqui e eu concordo. É... O Estúdio Seasons fez isso com maestria, porque na minha opinião, se eu não soubesse que é a adaptação de um livro, eu acharia que era um mangá original mesmo. Eu gostei bastante da adaptação. Fica aí dica, dica pro quem que comentou aqui mesmo, uh, o Emanuel Victor, Emanuel, se você tiver a oportunidade, leia Helena do Studio Seasons. Tem na Amazon eu tô colocando na descrição aqui do vídeo para você 14 reais, bem baratinho. É uma ótima é, experiência aí e vai te dar algumas dicas de adaptação. Eu também é, é adaptado de um livro bem difícil, que é o do Machado de Assis. Então, talvez ajude de alguma forma aí. Vai, cadê a live aqui que não tá aparecendo para mim um bagulho para mudar? Ah, apareceu agora. Atualizando aí, tá na descrição do vídeo. Uh, eu acho que eu pulei alguns comentários né? É, eu pulei alguns comentários o Eric Almeida diz que Mambem é um tipo de entrevista com o K, além de mostrar o processo de criação do mesmo, mas é meio difícil fazer isso aqui é, eu imagino que deve ser bem difícil mesmo principalmente porque a gente mora tudo longe um do outro né? deve dar um trabalho lascado para editar isso aí depois e como eu estou sozinho na edição de vídeos, eu acho que isso vai demorar um pouco para sair aqui no canal. A gente tinha algo parecido, que era o processo de bastidores, né? A gente lançou um do Jazi Almeida, lançou um do Jason Santos, e aí teve gente que começou a xingar nos comentários dizendo que o vídeo tinha sido mal editado, que não era o um conteúdo interessante, e aí eu desanimei e não fiz mais. Se vocês quiserem conhecer aí esses vídeos, eles estão na, na, na playlist aí. Deixa eu ver aonde. Faz tempo que saiu até. Mas chama Bastidores. Teve do Máscara da Humanidade também, do Gabriel Silva. Nossa, faz muito tempo que isso saiu. Bastidores, curiosidades do mangá. Eu acho que não faz parte de playlist nenhuma. É, não faz parte de playlist. Mas enfim, só procurar aí na, na lista de vídeos do estúdio. O do Hooligan saiu aí em março de 2019. É só descer um pouco a lista de vídeos aí que vocês encontram. haha ha, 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 Comentou. Duas perguntas. E se fizesse um vídeo compilado sobre as one shots, falando bem pouco sobre cada? E também vocês têm uma indicação de gráfica boa? Sobre a primeira pergunta, eu tô fugindo de vídeos que precisam de edição muito, muito complicada, porque eu não estou tendo tempo disso. Eu gostaria muito de fazer vários vídeos diferentes aqui para o canal, mas como eu estou sozinho nisso... Fica um pouco complicado. Eu já perco aí na semana pelo menos umas duas noites para editar os vídeos de... de sexta e domingo. Já tem uma vez por semana que eu faço live. Ou seja, três noites da minha semana, eu só tenho as noites para mexer com o estúdio, né? Três noites da minha semana já estão voltadas para o canal. Restam duas noites para eu editar quadrinhos. Então, se eu fazer muitos vídeos mais elaborados. Pode ser que eu ocupe um pouco aí, uma noite a mais e eu não consiga editar quadrinhos. Ou seja, corre o risco de eu virar um youtuber e deixar de ser um editor. Se eu começar a fazer vídeo muito elaborado. Então eu preciso de alguém que ajude a editar os vídeos. Se eu não tiver, enquanto não tiver uma pessoa que ajude a editar os vídeos, não vai ter vídeo elaborado no canal. tá? Senão a gente vai parar de produzir quadrinhos. E sobre a segunda pergunta, indicação de gráfica boa wwwde 7 livroscom é onde a gente está fazendo os nossos quadrinhos. A tiragem é baixa, você pode fazer de, a partir de 10 exemplares quantos você quiser, e a qualidade é muito boa. Eu vou colocar na descrição do vídeo aí você atualiza. Ah, peraí, aí não atualizo ainda não, que eu ainda não consegui colocar. Gráfica de sete livros. Tá na descrição do vídeo aí, Gráfica de sete livros atualiza. É... é uma gráfica muito boa, de baixa tiragem e com um preço bem bacana. E dependendo do valor, é até frete grátis. Então corre lá e fala que você foi indicado pelo Studio Armon. Tá? Deixa eu ver mais comentários aqui. Esses dois que eu tinha deixado passar. Ah, Fernando Costa. Boa noite, Fernando. Acompanhando a live e curtindo demais o conteúdo do estúdio. Roteirista do Sincro. Marcando presença aí. Gabi William oficial de todos os mangás da Action Recon. Quais você tem uma expectativa maior? mais chances de sucesso e conquistas. Eu não posso responder essa pergunta, infelizmente, porque eu não tenho favoritos dentro da action. Rican. Eu gosto de todos. Não, não, não existe esse conceito de que uh, se eu falar em algum vai aparecer que eu estou favoritando um ou outro. E eu não consigo fazer isso. Eu gosto de todos eles e todos têm potencial se forem bem trabalhados. Eu... Meio que se eles estão na revista é porque eu vejo potencial neles. Né? Se Senão, eu não, eu não aprovaria a publicação deles. Então, basicamente, tudo que está lá eu acho que tem potencial para ser uma grande série. Escapei legal, hein? Pela tangente aí. Escapei da... <laughs> escapei da pergunta ha, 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 perguntou de novo sobre a gráfica boa, então tá na descrição do vídeo aí, a de sete livros, tá? Jordan, Ribe... Jordan Roberto eu queria ler o mangá Sete Dias em Aleste do Studio Seasons esse é um mangá que eu sempre procuro e nunca consigo encontrar deve estar tá esgotado há um bom tempo inclusive o Studio Seasons tá bem sumido, faz um tempão, né? Só para corajosos, quais os requisitos o meu short tem que ter para ser aceito e publicado com vocês? Tem um vídeo aqui no canal que fala sobre como publicar. Se você quer saber quais é, ah, os critérios que a gente usa para avaliar, é questão de originalidade, é, dinamismo, edição, ah, potencial. Tem vários desses critérios, mas a maioria é meio não é tão definido, tá? Eu não posso dizer para você que é tal, tal e tal. Depende muito de obra para obra e depende do momento em que eu estou analisando, depende do conceito em que a história vai me apresentar. Mas basicamente você tem que ter um traço que encaixe com o roteiro que você apresentou. Não precisa ser um traço maravilhoso, se não for um traço muito bom ele tem que encaixar com o roteiro. Tem que ter uma história divertida, né? não precisa ser comédia, mas tem que ser uma história que entretenha, que me deixe interessado pela leitura. Tem que ter uma narrativa boa, não pode ser travado, não pode ser corrido. O uh, que mais? Você tem que ter uma edição boa, não adianta mandar os negócios tudo em lápis, tudo sem, sem edição, que isso atrapalha um pouco na, na avaliação. E potencial da série para o público, né? Isso é meio, meio abstrato, mas enfim, é basicamente isso. Putz Pudding! Nossa! <laughs> o seu, seu nickname aí é bem criativo. É possível um autor publicar dois ou mais mangás simultaneamente na Action? E a resposta é não. Por motivos óbvios, né? O autor, por melhor que ele seja. Ele não pode ocupar dois espaços, porque ele estaria ocupando o espaço de algum autor novo que poderia entrar. Né, e revelar um autor novo aí no lugar de publicar mais de uma série. Ele não seria tão justo né, com outras pessoas. Então, não. O autor que está publicando uma série. Ainda existe aí um. Uma resistência a eu publicar pelo menos um one shot dele em alguma edição que não tenha. Até isso. Eu penso duas vezes antes de fazer, mas duas séries mesmo não. O chefe. Onde são produzidos os mangás do Studio Armon? Na... Quando a gente faz catarse de alta tiragem, na gráfica Monalisa. Eles só fazem de 500 para cima. Que foi o que a gente fez com a Harmonia HQ. Quando é baixa tiragem, ou seja, os encadernados da, da Action, é na D 7 livros. Essa que eu deixei na descrição. O Chefe diz que se inscreveu no canal agora, o conteúdo é interessante. Parabéns, muito obrigado, Chefe. <laughs> uh... Ruda diz que Ouviu dizer que o roteirista de Insane Crawl é gente boa. <laughs> Concordo. Bom, é, não tem mais perguntas? Foi basicamente isso, então. É mais uma live para só trocar ideia com vocês, responder perguntas. É, agradeço a presença de todo mundo aqui que compareceu nessa noite. É... Ah, apareceu uma última pergunta aqui da Janúcia Vieira de Menezes. As páginas da Action Hiken são no sentido ocidental ou oriental? Ocidental sempre. Porque a gente está no Brasil, o sentido de leitura aqui é ocidental, e a gente produz para brasileiros lerem. Então eu acho que faz sentido que seja no sentido de leitura do Brasil. Eu, eu entendo as pessoas que fazem em sentido oriental em respeito ao formato original dos mangás japoneses, mas eu penso que se eu for fazer mangá para brasileiro ler, tem que ser no sentido ocidental, que é o que o brasileiro vai ler. Tá? Se a gente fosse produzir para japoneses, aí seria oriental, obviamente. Mas o sentido de leitura do Brasil é ocidental. Então, sempre ocidental. O estúdio é, nunca trabalhou e não pretende trabalhar com sistema de leitura oriental. O chefe perguntou quanto custa um scanner. Agora está aparecendo o meu chefe mesmo perguntando isso, viu? Ele, inclusive, eu ouvi essa pergunta faz um pouco tempo. Depende do scanner. Se for um scanner básico, cerca de uns 500 reais você paga. Um scanner mais trabalhado, uns 1.200. Mas nada impede que você compre uma impressora multifuncional que tem um scanner, que não é tão bom, mas ele serve, igual a minha, que é multifuncional. Ela vai custar aí para você uns 300 reais. Irvine Kenny, seus objetivos para o fim da pandemia e como está passando. Eu estou passando muito mal, na verdade, porque é, não teve quarentena aqui na, na minha cidade. Eu trabalhei o tempo todo, e algumas pessoas do meu serviço estão de quarentena, né, estão de licença e eu estou fazendo o um serviço delas então. Tá muito corrido, tá muito complicado, muito estressante. E estou passando muito mal por conta desse motivo. Agora é meu objetivo pro fim da pandemia, eu não sei, cara. Acho que voltar à normalidade de edição, de eventos e quem sabe lançar coisa nova uh, em eventos, eu não sei ainda. Eu não parei para pensar nisso para falar a verdade. Totoro pretendo fazer um mangá, mas como faço para achar alguém para desenhar? Eu só sou bom no roteiro. Isso é complicado. Esse é o grande dilema aí de várias pessoas que que só fazem roteiro, né? Eu tive a grande sorte de que o meu irmão desenha. Porque senão eu tava fodido também, porque eu só escrevo mesmo, meu desenho é uma porcaria. E se eu não fosse ele para desenhar meus meus roteiros, eu acho que não, não teria nenhum one meu por aí. Jordan Ribeiro, eu sempre leio o Ribeiro, foi mal, Jordan. Jordan Roberto, quem escolhe o formato das encadernadas da série da Action? Sou eu mesmo. Depende aí do, do número de capítulos, o autor ele me apresenta qual que é a ideia dele para o encadernado e eu faço o formato e que eu acho que seja mais comercial, que encaixe mais com a obra, aonde que vai parar o volume, né, Em qual capítulo, quais capítulos vão ter no encadernado? Qual o formato da série, como vai ser a capa, como vai ser a lombada, tudo isso sou eu que faço. O chefe disse que está meio caro. Eu também acho, viu? Uh, bom, agora sim, já respondi as últimas perguntas, vou finalizando aqui. Obrigado pela presença de todos vocês. Se você não conhece ainda, não é inscrito no canal do estúdio, se inscreve. Para acompanhar aí os próximos vídeos. É... Dá um like nessa live. Tá? Para o YouTube entender que a gente está fazendo conteúdo legal. Compartilha com seus amigos. Sei lá porquê. Só compartilha. Essa live mesmo não tem muito atrativo, é só respondendo perguntas mesmo, mas compartilha aí. É, Para o pessoal conhecer o conteúdo. E acho que é isso. Obrigado a presença de todo mundo. e... Sexta-feira, às 18 horas, tem vídeo. Domingo, ao meio-dia, tem vídeo. E semana que vem, na terça, às 20 horas. Se tudo der certo, Armoncast 48, falando sobre catarse e o compromisso dos quadrinistas com seus apoiadores. Acho que é isso, então. Beleza? Uh... Ah, o chefe disse que desenha relativamente bem, não tenha material. Aí já é outra história. Né? Aí você tem que ir atrás de material. e não... É... Material é um negócio que é complicado, depende da região. É, é muito caro também. Pela internet você sempre paga frete, enfim. Espero que você consiga o seu material para desenhar. Ah, então é isso, eu vou ficando por aqui. Obrigado pela presença de todo mundo e até. A próxima. Falou.